Shalom! Você está no podcast Exegese e Exposição Exegese on Demand para você Aqui é o Davidson Bignon Eu sou mestre em ciências da religião Professor de exegese bíblica no seminário Pastor congregacional e também publisher editorial Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Muito bem, então assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Você poderá me dar uma força me ajudando a ampliar o alcance com os estudos bíblicos de qualidade. Na internet. Olá, muito boa noite! Está entrando no ar o nosso programa de toda terça-feira, o meu, o seu, o nosso programa, Mundo em Ebulição. Como fazemos toda terça-feira, nós é, trazemos um assunto que agregue valor à vida das pessoas. Nosso canal é um canal pequeno, mas é um canal sério, que tem por objetivo agregar valor às pessoas. E, para agregar valor, nós temos que ter sempre um tema interessante e um convidado que seja muito mais interessante do que esse apresentador que eu vos falo. E o nosso tema hoje, então, será revelações originais do Salmo 23, né? é, que está contida aqui neste livro aqui maravilhoso, que eu indico a todos vocês e que certamente é, nós vamos falar um pouco sobre ele hoje. O nosso convidado, eu vou fazer uma apresentação diferenciada, porque eu sempre eu encho a bola é, do. Do convidado e tal, e, e falo todas as suas, é, todos a, toda a sua formação acadêmica, mas hoje eu vou fazer diferente, é, porque eu gosto de fazer diferente. Então eu vou apresentá-lo logo agora, aqueles que não o conhecem, né, porque muita gente já o conhece. É um amigo, assim, muito querido, a gente tem um carinho muito grande pra, é, com ele. É um jovem, um jovem talentoso, um jovem. Que se dedica aquilo né, que ele ama, aquilo que ele gosta, e isso faz a diferença em tudo na vida e não somente na área acadêmica. Eu Estou falando do pastor é, é, Davidson Bignon. Olha aí, é esse jovem aí né, que é o autor deste livro é o autor deste livro aqui. Né, um livro que. isso, o autor deste livro, que eu já estou lendo e já estou é, agregando né, conteúdo às minhas mensagens, né, porque a gente vai agregando conteúdo à medida que a gente tem bom conteúdo para agregar. Né. Bem, ele é o meu entrevistado, mas ele a entrevista dele vai ser muito rápida, porque eu quero que ele fale sobre. Sobre o livro. Então, eu vou fazer algumas pequenas, rápidas perguntas, só para as pessoas conhecerem um pouquinho mais quem é, é quem é o, o nosso convidado. Né? Então, eu faço a primeira pergunta a você, o Davidson. Quem é Davidson Bignon? Shalom, pastor Técio. Shalom, Shalom. a todos. É, consegue me ouvir bem? Porque no começo eu estava sem. Sim, estou ouvindo aqui, bem. aqui, mas acredito que agora está tudo resolvido, né? É um prazer para mim estar aqui com vocês, obrigado pela deferência me chamar de jovem. Eu sou, eu sou jovem, já chegando na velhice, <laughs> já estamos caminhando aí para depois aí, da juventude. Mas aí você falando né? isso, você está dizendo que eu sou uma múmia, né? <laughs> tudo bem. <laughs> Não, de modo algum, né? Mas é um prazer muito grande para mim estar aqui no Mundo em Ebulição, nessa entrevista maravilhosa, para falar não apenas do meu livro e sobre o Salmo 23, mas também falarmos sobre as bênçãos do Senhor. Eu sou David Sorbignon, sou mestre em Ciências da Religião, sou professor de Hebraico Bíblico e exegese do Antigo Testamento no Seminário Teológico Congregacional de Niterói e também no seminário Petel, de Niterói. Sou pastor auxiliar da Igreja Congregacional de Niterói, ali próximo ao Carrefour do Barreto, de Neves, ali. E é uma grande alegria para mim estar participando aqui, junto com o pastor Décio. Foi meu professor também, uma bênção na minha vida, e um grande autor também. Ok. o oh, ô, oh, Davidson... Fala rapidamente como é que se deu a sua conversão e o seu chamado para, para o pastoreio. Fala para a gente aí rapidinho, porque tem muita gente que não sabe. Tem gente que sabe, mas tem gente ah, que sim. não sabe. É. Aos 13 anos, eu me converti ao Evangelho numa classe de cinco dias realizada pela Igreja Congregacional de Vila Paraíso, uma igreja que eu fui membro durante muitos anos, cheguei a ser também pastor auxiliar ali. Então, me converti aos 13 anos juntamente com meu irmão Vinícius e uma prima também que hoje já pertence à Igreja Batista essa prima. Bom então é a minha conversão foi nesse período um trabalho infantil Deu muito certo eu é, consegui me manter fiel e firme até hoje sem me desviar não é Aos 15 anos de idade eu estava por, por uma curiosidade em casa sozinho, meus pais saíram para algum evento e eu acabei ficando em casa. Então, por curiosidade, aos 15 anos, eu pensei, vou ler o maior salmo da Bíblia, né? Eu já sabia que era o salmo 119. Então, todas as vezes que repetia no salmo 119, ensina-me os teus estatutos, ensina-me as tuas leis, né? Repete várias vezes no salmo essa, essa frase. Eu senti o meu coração queimar. Queimar para estudar mais a palavra e também para estar buscando uma, uma, uma forma de estudar e aprender para poder exercer o ministério pastoral. Nesse ínterim, eu fui orando várias vezes, clamando a Deus, e Deus falou literalmente comigo numa visão. Eu não tive propriamente a visão, mas estava orando com o irmão lá na pedra de Guaratiba, orando pelas madrugadas. E eu tive uma, uma visão assim de uma luz que aparecia na sala onde eu estava em plena noite, né, plena pela madrugada e esse irmão que orava comigo e não sabia de nada sobre as minhas dúvidas, sobre os meus, o meu desejo, né, de, de ingressar no seminário para o ministério, então ele foi conversando comigo e confirmando, é como Deus confirmando tudo o que eu estava perguntando a ele, sei que esse irmão soubesse de nada. Então, foi uma experiência muito boa comigo que eu tive, que me confirmou o chamado para o ministério. E então, ingressei para o seminário, né? eu já estava no seminário nessa época, completei os estudos, fiz inclusive o mestrado, e hoje eu tenho buscado compreender mais a palavra, né? especialmente na Exegésia com os originais, especialmente a língua hebraica. Que beleza, que coisa maravilhosa. Como é que Deus vai conduzindo né, a vida da gente, né, rapaz? Que é coisa, verdade. Que coisa linda. Mas vamos lá. Já, você já falou um pouquinho sobre você, mas vamos agora entrar naquilo que realmente interessa a todos. Deixa eu só fazer menção aqui, que nós estamos aqui com vários várias pessoas aqui conosco, aqui, ó. Vou são meus alunos seminários Seminário de é, eu, não eu imaginei eu imaginei <laughs> que eram todos seus alunos que eu vi aqui uma, Isso é. uma galera aqui ó a galera está acompanhando você aí ó acompanhe mesmo porque vocês têm um excelente professor né? e se vocês querem ser bons professores bons pastores né, é importante que vocês modelem os bons professores e os bons pastores que vocês tem ou tiveram ao longo da vida. Mas vamos lá. Eu estou muito entusiasmado com o seu livro. Né? Então, eu gostaria que você falasse sobre ele, para que as pessoas possam conhecer um pouco mais sobre o Salmo 23, que talvez seja o Salmo mais mais conhecido, porém, não tão conhecido como, como é, as pessoas é. pensam. Um eu, é eu, achava, né? eu, achava, eu achava que eu conhecia até, até ver, ler o seu livro e ouvir você falar sobre ele. Aí é que eu vi Isso é. que eu, eu tive que usar a expressão de Sócrates. Eu só sei que nada sei. Então, por favor, é. o tempo é todo seu. Então, esse aqui é o meu livro né, que eu publiquei. É, nele eu, eu, eu analiso palavra por palavra, versículo, do versículo por versículo do Salmo 23, na sua língua original em Hebraico, porque às vezes a gente tem aquela ideia, é uma ideia errada, né?, de que a Bíblia já caiu no nosso colo, já escrita em português. E não é a Bíblia inteira, ela foi escrita em três línguas, primariamente. O Antigo Testamento foi escrito em hebraico e aramaico. O aramaico é uma língua muito, muito próxima do hebraico. E o Novo Testamento foi escrito em grego coenê. E em português veio a tradução a partir desses dessas línguas originais. Por isso é que eu fiz questão de trabalhar nesse livro aqui todos os segredos do Salmo 23 que não são plenamente perceptíveis a nós. É, quando lemos uma tradução, seja para qualquer língua, inclusive para a língua portuguesa. Então, apesar de nossas traduções serem boas, serem em geral bem feitas, ainda assim fica devendo, porque toda tradução ela não consegue trazer 100% de toda a riqueza que aparece na língua original, especialmente a língua original hebraica, que é uma língua muito rica. E tem, assim, uma gama de significados muito abençoadores também. Então, quando eu fui fazendo a pesquisa, eu também descobri o Salmo 23, como até então eu nunca tinha visto. A gente só aprende verdade quando a gente mergulha profundamente no texto. Então, vocês já estão vendo aí, né? O texto... O Salmo 23 em é hebraico. Veja que para os meus alunos que começam a estudar hebraico comigo, eles até se assustam, né? porque o texto hebraico é assim: tá vendo? Ele é, ele é lido né? da direita para a esquerda, a leitura é feita em zigue como você pode ver aqui. Né? E é bem interessante você descobrir os segredos dessa língua. Quando você ler o, o Salmo 23, é diretamente na língua original. Eu vou colocar aqui, que é uma transliteração do Salmo 23 para os nossos caracteres, para ficar um pouco mais fácil de vocês entenderem a sonoridade do Salmo 23 na língua hebraica. Tá bom? Então, ele começa aqui, ó, é uma curiosidade também interessante. O livro dos Salmos é praticamente o único livro da Bíblia que traz do seu texto original os títulos dos Salmos. Os títulos que temos em nossas Bíblias, em português, eles não estão nas línguas originais. Isso foram, foram títulos que foram criados muito depois, para poder facilitar a nossa leitura e compreensão. Mas no livro dos Salmos, ele aparece o título dos Salmos na língua original em hebraico. Uhum. Então ele já começa aqui, ó. Mismur le David. Mismur é salmo ou canção, né? É para Davi ou de Davi. Aí aqui começa já o tetragrama sagrado, que o judeu lê como Adonai, ou Hashem, né? E há uma disputa aí de como se pronuncia o tetragrama sagrado. Alguns acham que é Yahweh, Yahweh, yahvé Eu sou dos que defendem Yahweh. Tá bom? Mas eu vou ler Adonai para que, que a gente possa respeitar, então, para que a gente possa respeitar a, a leitura, né? Do, de como os judeus fazem. Então, mesmo Mismor lê David, é salmo de Davi. Adonai Rui, lo ersar. E deshe yar metsene al me menu hot Haleni נפשי ישובב, ילכני במגלית צדך למער שמו. גם כי הלך בגית צלמביץ לא ירא, רק כי אתה אימאג'י שבטך ומשם. בגיתך המה ינחנוני. תערוך לפני שולחם né, quer tesourei de chantar Pashemel Roshiko si Revaia Ar Tove o a o areset eerdofuni o pepet Adonai Leoreir Yamin. Aí você pode estar perguntando, ok, mas não entendi nada, né? Você pode, no máximo, é perceber de que esse aqui é o Salmo 23, porque você já conhece. Vamos fazer aqui uma tradução, tem aqui uma tradução hiperliteral, que eu não vou ler para vocês, mas vou fazer uma tradução. Vou ler aqui uma tradução literal, já adaptada, para ficar mais tranquilo para a gente entender na língua portuguesa, tá bom? Essa tradução aqui era totalmente literal, de acordo com o texto hebraico. Então, o Cântico sobre Davi. Adonai é o que me apacenta, não sinto falta de nada. Em pastos de relva terra me faz deitar. Junto a águas de repouso ele me conduz. A minha vida restaura. Me guia por trilhos de justiça por causa do nome dele. Ainda que ande por vale de escuridão profunda... Não temo mal, porque tu estás comigo, o teu portão e o teu bastão me consolam. Preparas perante mim uma mesa de frente aos que me hostilizam. Ontas com óleo a minha cabeça, o meu cálice se transborda. Certamente, bem, benevolência me seguem todos os dias da minha vida e retornarei à casa de Yahweh, ou de Adonai, né, por uma longa duração de dias. Então, essa aqui é a leitura literal adaptada do Salmo 23, exatamente como está ali no texto original em hebraico. Algumas pepitas eu vou poder falar aqui de modo resumido, para que todos possam ter uma ideia, mas o meu livro eu, vou, eu tratei naturalmente de modo muito mais completo. Inclusive, tanto análise real né, do texto hebraico, análise gramatical, inclusive, para quem tiver curiosidade né, e, e interesse em conhecer. Mas eu posso trazer aqui um resumo de, de alguns versículos aqui. A primeira noção muito básica que a gente precisa ter para compreender o Salmo 23, é que o Salmo 23, ele sendo escrito por Davi, como eu acredito que foi escrito, ele tem também aqui duas imagens que o salmista trouxe para nós. A primeira imagem é a imagem do pastor e das ovelhas. Então, é, o Senhor se apresentando como pastor das ovelhas, que vai do primeiro versículo até o versículo 4. Então, do versículo, dos versículos 1 ao 4, é a primeira imagem do pastor e das ovelhas. Os versículos 5 e 6, que são o arremate do Salmo, eles são, na verdade, uma outra imagem que aparece aqui. O salmista aqui agora deixou de tratar sobre o pastor e as ovelhas, e agora ele trata sobre o anfitrião e o seu convidado. Em especial, era uma prática muito comum na antiguidade, de um rei conquistador. Esse reconquistador, portanto, vencedor de uma batalha, ele conquista um outro reino. Então ele subjuga o reino conquistado. Esse reino conquistado passa a ser o reino vassalo. Inclusive o rei desse reino conquistado, ele passa a ser o rei vassalo do reconquistador. Então dependendo do relacionamento aqui do rei conquistador e do rei conquistado, Pode haver aqui também uma, uma situação de amizade e de ajuda mútua. O rei conquistador recebendo a, a, o trabalho e, e, e toda né, a toda parte de, de impostos também que o rei vassalo paga, mas ao mesmo tempo o rei conquistador oferece proteção segura. E forte para o rei conquistado, que geralmente era menor, né? tinha menos poder. Então, nós temos aqui, possivelmente, nos versículos 5 e 6, essa figura do rei é, conquistador anfitrião e do rei Vassalo, que é convidado para comer na mesa desse rei conquistador. Então, são duas imagens belíssimas, e cada uma delas tem uma riqueza profundíssima aqui. Já no primeiro versículo, né, quando o texto aqui é, também traz aqui a referência ao rei Davi como sendo o compositor do Salmo, lembrando que cada Salmo da Bíblia ele é uma composição, é, uma, é um cântico, é o um cancioneiro do, da, do mundo antigo né, para Israel. Então, quando o texto se refere aqui a Davi, ele provavelmente esteja apontando Davi como sendo o compositor do Salmo 23, o que é bastante plausível por causa da experiência pré do rei Davi como pastor do rebanho do seu pai, do seu pai Jessé. Então é muito interessante a gente perceber a riqueza de detalhes dessa primeira imagem aqui do pastor e das ovelhas, como é tratado aqui pelo rei Davi. Né? Então ele já começa colocando aqui ó, o nome da aliança. O nome Yahweh, Yahweh, Yahvé, o tetragrama sagrado, que foi revelado para Jael, é o nome de Deus que foi revelado para Jael no contexto social da aliança. Então já temos aqui o primeiro dado importante, vocês vão entender por que eu estou enfatizando esse dado importante. Aqui, então, ele está fazendo menção ao nome da aliança, revelado pelo próprio Deus a Jael, no contexto da aliança com o povo escolhido. Então, Yahweh é o que me apacenta. Olha que interessante, né? aqui é o verbo apacentar, porque, de fato, na língua hebraica, não é o adjetivo pastor, mas é o verbo apacentar. Então, é como se, dissesse, se, se o texto dissesse. Que Iau é o apacentador do seu rebanho. Ele é aquele que age. O verbo é a palavra em ação. Então é, é aquele que age cuidando. Ele é o apacentador. É aquele que apacenta o seu rebanho. Por isso não sinto falta de nada. Veja que interessante. Ele coloca aqui IauE como nome da aliança. Portanto, tanto a dimensão comunitária de uma revelação de Deus específica para a vida comunitária. Mas não apenas a vida comunitária. O Yahweh também é, se revela como pastor do rebanho, de um modo geral, mas também o pastor pessoal, no caso aqui do salmista Davi. Ele se coloca como a ovelha que está sendo apacentada pessoalmente pelo pastor. E aqui entra uma lição tremenda, porque há um movimento hoje de reforço, né? é, até na internet ele pega muita força o movimento de ficar rechaçando qualquer tipo de envolvimento religioso ou com o templo ou com a igreja local, dizendo que Deus não está nos templos, que Deus não se revela no ambiente social. Isso não é verdade. Aqui, no primeiro versículo, a gente percebe aqui esse segredo, a dimensão social da revelação de Deus na comunidade, numa comunidade, ou seja, não é apenas uma pessoa isolada, mas é o rebanho comunitariamente é, sendo enfocado, e ao mesmo tempo tem a marca pessoal aqui, do pastoreio pessoal, que o próprio salmista também se coloca como sendo alvo dessa bênção. Então, porque Yahweh é o pastor comunitário de Israel e é também o, o, o pastoreador pessoal de Davi, ele Davi não sente falta de nada. Não é que ele vai ter carro do ano, não é que ele vai ter uma mansão em Miami, não é que ele vai comer caviar todo dia ou agora como está na moda, não é porque ele vai comer picanha todo dia, não é? Mas aqui, aqui não se refere, nesse versículo especificamente, não se refere àquilo que sobra, não é? a ostentação que muita gente é, até deseja e quer. Mas aqui se refere, na verdade, a, àquilo que é necessário para a subsistência, para a vida. Nesse versículo 1, o salmista não sente falta de nada. Deus tem abençoado. E tem cuidado de cada aspecto da vida pessoal do salmista. E aqui no versículo 2, o repacho de relva terra me faz deitar. Aqui sim começa começamos a perceber o cuidado de Deus agora também em trazer a lei do que o básico, porque a relva é terra, ou seja, aqui a ovelha ela está sendo conduzida para lugares com relva verde, com relva fresca que vai trazer. É bastante substância para essa ovelha. E Ela está tão feliz nesses pastos de relva verde, de relva terra suculenta, não é? Que ela está deitada ali, ó. Ela está completamente deitada. Por quê? Porque ela está em paz. Ela está satisfeita. Ela está feliz. Porque o seu pastor está cuidando dela em cada situação. E além disso, ó, junto à águas de repouso, ele me conduz. Então, de fato, aqui se refere às águas tranquilas. Ah, por que águas tranquilas? Porque a ovelha não bebe água suja, água barrenta, muito suja, e não bebe também águas turbulentas de um rio, de um rio caudaloso, ou de uma, ou de uma, uma, uma torrente, né? que é uma água também que invade o deserto lá, esse aqui do seu curso, geralmente. As torrentes do Negev, né, que são muito é, conhecidas na Bíblia, são torrentes de águas que invadem mesmo, e essas águas turbulentas, até mesmo o ser humano, se, se for pego por essas águas no meio lá das montanhas, de um deserto, ele acaba é, morrendo afogado ali, né, porque são águas turbulentas mesmo, muito fortes. Há várias imagens na internet dessas torrentes do Negev é, é, correndo ali, né, seguindo o seu curso. Os wadis, né? que o, que a palavra, o texto hebraico se refere aos wadis, que são essas torrentes correndo de muitas águas no meio do deserto. A ovelha não consegue beber água assim, porque é perigoso para ela, e nem mesmo água barrenta. Ela precisa de uma água tranquila e limpa para que ela possa, então, beber tranquila a sua água e matar a sua sede. Então, o pastor ele conhece os caminhos do deserto. Ele conhece quando nasce onde vai, vai brotar do chão, né, de uma nascente uma água que vai ficar pouco tempo ali, depois vai para outro lugar. Então o pastor conhece cada estação do ano, ele conhece cada lugar específico para levar as suas ovelhas para que elas possam ter acesso a essa relva verde, terra e também tenham acesso às águas de repouso para que ela possa então é, realmente matar a sua sede né e é o pastor que conduz ele que vai conduzir vai levar o rebanho para esses lugares específicos né veja o cuidado do nosso pastor conosco porque essa bela imagem aqui mostra para nós o quanto Deus está preocupado com cada aspecto da nossa vida é aqui já é além do que apenas o que é necessário para sobreviver. Já vai além. Aqui a gente já está falando do cuidado específico de Deus, como a gente lê lá no Salmo 37, né? Agrada-te do Senhor, e Ele satisfará os desejos do seu coração. É de fato aqui, vai além do que simplesmente é termos o básico para sobreviver. Podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom. Aqui é o David Soupinho. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Shalom. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do Salmo e uma interpretação sóbria. Sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Versículo 3, olha só. A minha vida restaura. A palavra que aparece aqui para vida, em hebraico, é a palavra nefesh. Em algumas versões, trazem alma, né? Alma que faz referência à vida completa da pessoa, nesse contexto aqui. Então, a minha vida, a vida dessa ovelha, ela é restaurada. Por que restaurada, né? Em algumas versões, tra traz a minha alma, é, refrigera a minha alma, né? Por que, que, que eu traduzi aqui como restaurar? Porque, de fato, é o que está na língua original hebraica. A palavra que aparece é shuv. Shuv é restaurar. Ou seja, você retornar para o caminho que estava correto, que você, por algum motivo, se desviou desse caminho. Nesse caso aqui, a vida da ovelha ela estava sendo desgarrada. Essa ovelha se desgarrou do rebanho por algum motivo. E a vida dela, portanto, o vigor dessa ovelha, por estar perdida no meio do deserto, esse vigor ele foi se perdendo. A, as forças da ovelha foram decaindo e, e foi se perdendo. Então, o que acontece? Quando ela é encontrada pelo seu pastor e volta a ser readmitida no rebanho, ela tem a sua vida restaurada. Por que restaurada? Porque houve um ponto... O ponto em que essa ovelha se perdeu. Esse ponto do desgarramento dessa ovelha foi um ponto de ruptura da comunhão que ela tinha com o seu pastor e também com o seu rebanho, nessa vivência comunitária. Então, o que acontece? Quando há essa ruptura, a alma da ovelha, a vida da ovelha fica seca. Ela fica. Temerosa de, de sobreviver, ou no caso aqui de morrer, né, no meio de um deserto, sem saber para onde ir. Ela, de fato, vai encontrar a morte. Então, o que acontece? Quando o pastor acha, ela tem a sua vida restaurada. Aquele ponto da ruptura é, então, apagado, e há todo um frescor novo que é, chegada a, é chegado à vida da ovelha. Quando, de fato, ela volta a estar junto ao rebanho, aos cuidados do pastor. Né? O pastor ó, me guia por trilhos de justiça, por causa do nome dele. que tem alguns dados muito interessantes também. Novamente, quando a ovelha desgarrada é encontrada, ela volta a andar por trilhos de justiça que o pastor preparou para ela. Mas olha que interessante: esses trilhos aqui de justiça. Ou também pode ser a tradução, pode ser trilhos justos, ou seja, caminhos que foram justificados, que foram aplainados, caminhos que eram acidentados, cheios de pedras. O pastor, então, foi na frente, o rebanho seguindo, talvez um o pasto, um cão pastor ou o um pastor auxiliar também ajudando. Esse pastor é, principal, que vai andando na frente com o seu cajado, tirando as pedras do meio do caminho. Ele vai preparando o caminho, escolhe o caminho mais plano possível para que as ovelhas passem em segurança. Por isso que a melhor tradução aqui, de acordo com o original hebraico, é que o pastor guia a sua ovelha por trilhos justificados, ou trilhos de justiça. Ou seja, um caminho preparado de antemão para que a ovelha possa andar por esse caminho sem nenhum percalço. Veja o cuidado do nosso pastor, né? ele também faz assim com a gente. A gente às vezes desgarra do rebanho, às vezes a gente se desvia da igreja, às vezes a gente é, é, se afasta de Deus por algum motivo, deixa de ter uma vida de oração, uma vida de leitura bíblica, de meditação. Às vezes a gente deixa também... De estar junto com as pessoas lá, da mesma fé, no, no, no da mesma igreja. E isso vai fazendo com que a nossa fé em Deus vá perdendo força, vá perdendo vigor. Quando a gente, então, se, é, se reencontra com Deus, quando o próprio Deus nos resgata a sua fé, o seu rebanho, então a nossa vida interior é restaurada. E a gente experimenta novamente esse cuidado de Deus nos guiar nesses trilhos que ele preparou antecipadamente para que a gente, então, seja guiado com segurança, com firmeza e com felicidade, né? Por causa do nome dele é que ele faz isso, ou seja, por que nome dele, né? Aqui é a reputação de Deus, parece estranho a gente falar isso, mas sim, Deus zela pela sua reputação perante as pessoas que não Fazem parte do rebanho de Deus. Deus tem sem interesse que toda a terra, mesmo os povos que não conhecem a Ele ainda, possam conhecê-lo como Deus, criador e soberano sobre todo o universo. Esse é o objetivo de Deus desde o um princípio na Bíblia. Não é? E aqui então, Ele está dizendo por que ele faz isso? Por que ele cuida tão bem do seu rebanho? Por que ele ama tanto o seu rebanho? Porque isso traz glória e boa reputação para ele próprio ou seja isso traz felicidade no linguajar humano né traz felicidade ao coração de Deus ele cuidar das suas ovelhas ver que o povo que ele criou que ele separou com tanto carinho com tanto amor está bem isso traz alegria ao próprio coração de Deus né então você pode meu irmão minha irmã você pode agora se alegrar com isso, porque é da vontade de Deus que você seja feliz. Porque se você for feliz, isso também traz felicidade ao coração do próprio Deus. Olha que interessante, não é? Aqui no versículo 4, há então um fechamento dessa primeira imagem, que é a imagem do pastor e das ovelhas. Não é? O versículo 4 é o versículo mais pesado dessa imagem aqui, que trata a. Sobre esse cuidado do pastor, mas olha como ele diz, né? Ainda que eu ande por vale de escuridão profunda, Na, nas versões da Bíblia, de um modo geral, dizem que ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte. Não é que esteja errada essa tradução, mas como essa tradução que eu apresento para vocês aqui é uma tradução mais literal, então eu fiz questão de colocar aqui como está no original em hebraico. Né, com mais literalidade. Então, ainda que o salmista Davi, representado aqui né, por essa ovelha, ainda que ele ande pelo vale da escuridão profunda, um vale muito escuro e que traz medo ao coração da ovelha, ainda que ele precise andar por um vale assim, aqui é no contexto de, de estar junto com o rebanho, não o desgarrado. Né? Porque se a ovelha está desgarrada, e passa por esse vale escuro, ela acha que vai morrer, porque ela não tem segurança nenhuma por estar separada do rebanho, por estar longe do seu pastor. Mas aqui, ó, quando a filha está no contexto do rebanho, ainda que ela tenha que passar por um vale de escuridão profunda, porque é o caminho que o pastor está levando o seu rebanho a passar por ele, ela não teme o mal. Por que, que ela não teme o mal? O mal aqui é uma catástrofe: ela cair de um barranco, ela morrer, né, é, é presa em algum arbusto, algum barranco, ou então é ser atacada por um animal selvagem que existia em abundância em Israel. O próprio Davi mesmo teve que proteger o, o rebanho né, do seu pai de dois ataques de animais selvagens. Ele disse que houve uma situação de ataque de um leão. E ele teve que proteger o rebanho do seu pai desse leão, que tentou atacar, e também enfrentou o ataque de um urso. Então, tudo isso Davi teve como experiência, cuidando do rebanho do seu pai. Então, é, é, o perigo era real. Se era andasse por um vale de escuridão profunda, para a ovelha, essa escuridão era algo que ela não conhecia. E, claro, até a gente, né? tudo que a gente não conhece a gente acaba tendo medo. Então, uma ovelha aqui, se está sozinha, ela morre de medo. Mas se ela está com o seu pastor, ela não teme o mal. Por que, que ela não teme nenhum perigo, nenhuma situação complicada no meio do caminho? Embora seja tudo escuro para ela. Por que, que ela não teme o mal? Porque ela sabe ó, que tu, o pastor dela, né? que tu é, é Deus, né? porque tu estás comigo. Ela está com o seu pastor, embora seja escuro, ela está vendo o seu pastor. Ela sente o cajado do pastor batendo no chão, e ela sente ali o, o pastor levando no ritmo correto, por lugares corretos, essa ovelha. E ela conhece tanto, as ovelhas conhecem tanto o seu pastor e confiam tanto nele, que não importa o lugar profundo, de escuridão, que ela esteja indo. Ela não precisa ter medo, porque ela sente segurança no pastor dela, que ela tanto ama, que ela tanto confia e conhece. E olha só, olha que interessante: o teu bordão e o teu bastão me consolam. O bordão aqui é o um cajado, e o bastão é a vara. E é realmente assim que está no original em hebraico: bordão e bastão. Então, o cajado ou o bordão é aquele bordão que está assim, ó, com a, a ponta de cima encurvada, para que ele possa salvar a ovelha de uma situação de perigo que ela possa se encontrar, caso uma ovelha se desgarre, o que era muito comum também. Eu já vi é, vídeos também na internet de ovelhas que se desgarram do seu pastor e, e, e entram em cada situação, entram em cavernas, entram em barrancos, que se ela tiver qualquer tropeço ali, ela cai e morre, Rolando uma montanha abaixo. E o pastor, então, tem toda a preocupação para localizar a ovelha e resgatá-la com o seu bordão, com o seu cajado, se for o caso de ela precisar. Né? E o bastão aqui é a vara, que serve para tanto castigar a ovelha, para repreender a ovelha, para corrigir, para que ela não se desgarre. Ou também serve o bastão aqui. O avara serve para proteger a ovelha de ataque de lobos, de urso né? e também de animais de pequeno porte. O urso já é um animal de grande porte, é preciso de uma funda, assim como o leão também. Mas o bastão aqui já serve para cuidar do rebanho, protegê-lo de animais de pequeno porte. Então, quando a ovelha percebe o seu pastor perto, percebe o bordão e o bastão na mão do seu pastor... Isso traz consolo para ela, porque são objetos de trabalho do seu pastor que trazem conforto e segurança emocional para a ovelha. Está vendo aqui? Ó? Então, Deus providencia para a ovelha, como bom pastor. Ele providencia o básico para sobreviver, tanto no âmbito da, da vivência coletiva no rebanho, quanto também no individual. Deus protege as suas ovelhas e cuida delas também tanto além do que precisam para sobreviver. Trata de tudo com antecedência, que anda as ovelhas por caminhos aplanados e também protege as ovelhas também do ponto de vista tanto do perigo real quanto do perigo imaginário ou emocional. Aquela ansiedade, não é que muitas vezes temos. Quando enfrentamos uma dificuldade, quando vemos o cuidado de Deus em nossa vida, em nosso favor, a gente consegue, então, manter a paz, mesmo no meio de uma tempestade. Não é? Bom, nos versículos 5 e 6, para a gente já caminhar aqui para o final do nosso conteúdo da live de hoje, o versículo 5 já abre a nova imagem. É? Temos aqui o ponto final, fechando, portanto, a imagem. Da O do Pastor e das Ovelhas, do versículo 4, e agora começamos uma outra imagem. Como eu expliquei aqui, a imagem do, pasto, do do rei anfitrião, que cuida e que recebe o rei vassalo, o rei que serve ao outro rei, mas que é recebido aqui com bastante honra também. Porque, apesar de ser vassalo, apesar de ser um rei é, a serviço do rei conquistador, ele é também um rei. E esse rei conquistador aqui preserva toda a dignidade desse rei conquistado. Olha que interessante. Versículo 5. Preparas perante mim uma mesa de fronte aos que me hostilizam, os inimigos que hostilizam, aqueles que zombam, e não apenas zombam, mas são mesmo hostis no sentido de violentos. Porque o um rei conquistado, quando ia... Pelo caminho a pé, né, ou com uma comitiva real, para poder pagar os impostos ao rei conquistador e para prestar o prestar um relatório, a obediência de como anda o, o reino conquistado, né, ele podia encontrar inimigos antigos desse rei conquistado no meio do caminho. Caso a comitiva real encontrasse alguma emboscada, até para poder roubar o dinheiro que seria pago para impostos, caso isso acontecesse, então o rei conquistado necessitava de proteção e para isso que ele pagava os impostos também, porque o rei conquistador dava proteção para esses, para esse reino conquistado. Então, olha só, prepara se perante mim, perante o rei conquistado, uma mesa, uma mesa aqui é de, é de é De um alto banquete, é de uma de muita comida, né? como era costume dos grandes soberanos no mundo antigo fazerem. Então, uma mesa de comida é, de frente, ou seja, na frente daqueles que estão me hostilizando. Ou seja, a imagem aqui é esse rei na comitiva sendo perseguida por algum hostilizador, por algum inimigo, para poder é, acabar ou matar, ou quem sabe roubar. Do material ali de, de pagamento de impostos. Então, esses que hostilizam, quando perceberem que esse rei está sendo protegido pelo rei conquistador, quando o rei chega no reino conquistador, já tem lá uma mesa preparada para ele, na frente dos inimigos que estão ao longe, morrendo de inveja, querendo participar da mesa, mas principalmente rangendo os dentes de raiva porque não podiam ser também honrados como esse rei conquistado chegando do reino conquistador né E aqui o, o rei conquistador é um rei bom é um rei abençoador é um rei que respeita né o reinado ainda que seja o reinado conquistado. por causa disso um a com óleo a minha cabeça aqui é o um rei de, é, mostrando o quanto, esse Rei Conquistador ele é o um bom anfitrião. O costume da época era de passar o óleo aromático, o óleo, óleo cheiroso, né, que era uma espécie de perfume na época, quando o convidado chegava para o banquete. Tanto, então, o, o, o convidado chegava, lavava seus pés, lavava-se as mãos, ele era convidado para sentar no lugar de honra no banquete e ao final para o convidado voltar ele recebia a unção com óleo o óleo aromático e qual era a ideia olha como que fulano é um bom é um bom anfitrião porque ele, o, o, o aquele que foi almoçar que foi jantar na casa dele volta cheirando no meio da rua cheirando bem não é aqui é, é esse simbolismo da pensão desse rei que é o um rei bom anfitrião, que ajuda, que cuida bem, que trata bem aqueles seus convidados. Né? Então, lutas com óleo a minha cabeça. O meu cálice transborda. Cálice de quê? O cálice de vinho, é claro. Para a cultura judaica antiga não tinha problemas em beber o vinho. O problema era de você beber demais e se embriagar, né? errar a mão. Mas caso não houvesse embriaguez, o vinho era, era tido como a alegria da festa. O vinho era símbolo de alegria, de felicidade. Então, quando ele diz aqui que o meu cálice de vinho transborda, ele está transbordante, por quê? Porque a alegria é abundante. A felicidade é grande, porque ele está sob os cuidados desse rei, que é um rei rico, poderoso, protetor e também respeitador. Inclusive, há um provérbio brasileiro que diz que é melhor você ser amigo do rei do que você ser o próprio rei, muitas vezes. Não é? No caso aqui, nós temos essa figura aqui bastante enfatizada no versículo 5. É? Aqui, o rei conquistado, ele é feliz por estar servindo ao rei conquistador, que é bom, que é... Que é bastante pródigo, não é? que é bastante é, abençoador desse rei conquistado. E para fechar aqui, versículo 6, fechando com chave de ouro, tanto a segunda imagem né, do rei que foi convidado pelo outro rei para poder almoçar ali, para poder ter o seu banquete na frente da cara dos seus inimigos, causando inveja neles, agora que vem o sentido e o desejo desse rei e que é o salmista propriamente aqui, né? É a parte mais pessoal aqui. Certamente, com certeza, sem sombra de dúvida, bem e benevolência, bem aqui é bondade, né? É bondade ou bem é o quê? É ação é é, é, é o é o bem em ação. Então esse bem em ação promovido pelo rei conquistador que no caso é Deus o nosso rei né esse bem que ele faz para nós e a benevolência também que essa as, essas ações benevolentes a nosso favor no caso eu como rei conquistado essa benevolência é também estendida ao meu reino que está servindo ao rei conquistador bem benevolência me segue hein? Todos os dias da minha vida. Olha que interessante. Aqui não é a gente que corre atrás das bênçãos. O bem e a benevolência, que são essas bênçãos, elas é que nos seguem. Essas bênçãos é que nos seguem, elas que nos perseguem. E quando que vai acontecer essa perseguição? Em todos os dias. Da minha vida. Então, se eu sirvo ao Senhor, se eu faço parte do rebanho dele, se eu estou sob os cuidados desse rei generoso e abençoador, eu não preciso me preocupar com o dia de amanhã, ficar ansioso, perder noite de sono, ou então ficar também muito ansioso porque inimigos estão me perseguindo. Não, eu estou protegido por esse rei e as bênçãos dessa proteção elas é que vão me perseguir todos os dias da minha vida e então o que que eu vou responder para esse rei tão maravilhoso que me abençoa eu retornarei à casa de Aue, à casa de Adonai esse rei né que me abençoa no caso aqui faz referência ao tabernáculo não era o templo ainda, porque o templo só foi construído por Salomão. E entendemos que foi, então, depois, né? O rei Davi. Mas aqui se refere ao tabernáculo, que era a representação do lugar onde Deus habitava. Então, o salmista Davi vai retornar à casa de Adonai, ao tabernáculo, por uma longa duração de dias. Ou seja, ele está dizendo aqui. Que ele tem prazer em estar na casa de Adonai durante toda a sua vida. Está vendo? O livro você vai entender com muito mais detalhes e muito mais tesouros que o tempo aqui não nos permite explorar. Não é? O livro está bem completo quanto a isso. A sua turma está aí, rapaz. Tem, botei aí todos aí. Botei todo mundo aí. É um prazer enorme tê-los aqui. Está certo? Parabéns. É, aí. Boa nota. É, é, se não entrar, ele já sabe que perde ponto, não. É, é bom, <laughs> né? então, é. aluno perde muito ponto, né? Ele perde ponto, dá o um ponto aqui, dá o um ponto ali. Aí eu costumo falar, olha, só quem gosta de dar ponta é no hospital, né? É. Nem sempre, nem é, eu, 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 dar... eu costumo dizer o seguinte, olha, eu não dou nada. Eu não dou nada. O aluno é que conquista. Eu, eu, quando entrego isso, a exatamente. prova, eu entrego a prova valendo 10. Eu não tenho culpa se quando me devolve, devolve com 3, 4. Mas eu Ué. entreguei valendo 10. O resto é com ele. Então. Né? <laughs> que tem que ser. cara. Deixo, olha, minha Fica. gratidão, rapaz, minha gratidão. Antes de me despedir, eu gostaria que você fizesse uma coisa que eu sempre peço aos meus convidados. Você tem uma imaginação fértil. Então, eu gostaria que você agora imaginasse o seguinte: o mundo está chegando ao fim. E foi dada a você a oportunidade de falar ao mundo. Qual será a sua mensagem? A minha mensagem é a seguinte: se o mundo está acabando, você precisa se conectar ou se reconectar. Com Deus, porque esse mundo está acabando, é Deus que já está trazendo à tona o juízo final. E nunca é bom você enfrentar o juízo final sendo inimigo daquele que vai te julgar e vai trazer sobre você o juízo propriamente. Então, a mensagem que eu posso entregar para alguém que está enfrentando o fim do mundo, esse mundo em ebulição é estar se reconectando com Deus. Faça aliança com Ele em Cristo Jesus. Essa aliança é possível ser realizada. Cristo é aquele que nos aproximou de Deus e que reconquistou a graça de Deus para nossa própria vida, né? Porque a gente era inimigo de Deus antes. Quando a gente se aproxima de Jesus, a gente então Pode ter a ponte para se reconectar com Deus. Então, essa é a minha mensagem. Reconecte-se reconecte com Deus através do Senhor Jesus Cristo. Isso é tudo que você precisa para poder enfrentar o fim do mundo e, no final de tudo, terminar bem para você por toda a eternidade. Amém, amém. Olha só, esse canal é assim, gente. Esse canal é para abençoar as pessoas. Né? Pelo que vocês colocaram ali, vocês foram abençoados por essa aula extraordinária do pastor Davidson. Davidson, minha gratidão, muito obrigado. Espero ter que em outras oportunidades, porque né? é, a gente precisa propagar o evangelho, a gente precisa propagar as coisas boas, Coisa ruim tá cheio da televisão. Coisa boa é. tem em alguns canais da, do YouTube, porque tem muito canal também que não, não, não acrescenta nada, não agrega nada. E aqui o nosso público é um público seleto, é um público que quer agregar valor. Tá? Então, ó, minha gratidão, estamos chegando assim, ao final é, do nosso programa de hoje. Na próxima terça-feira nós vamos estar batendo um papo. É, não me lembro agora com quem é mas vai ser um papo também bastante saudável é, e você está convidado está sempre conosco toda terça às 20 horas que Deus os abençoe rica e abundantemente até a próxima terça-feira se Deus assim o permitir Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e, quem sabe, até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou o Davidson e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.